Olá, amigos do meu canal no YouTube. Eu sou o professor Demócles Rocha e, gente, me pediram para fazer um exemplo de uma multiplicação com três frações. Cara, não é muito difícil. Observe, para multiplicar frações é muito fácil. Basta você multiplicar os numeradores para obter o numerador do produto. Basta você multiplicar os denominadores para obter o denominador do produto. Simples assim. Vamos fazer? Acompanhe comigo. 2 vezes 3 é 6 e 6 vezes 1 dá 6. Então, o numerador aqui vale 6. E o denominador? 3 vezes 4 dá 12 e 12 vezes 7, vixe, professor, não sei de cabeça. Então, vamos fazer a continha aqui, ó. 12 vezes 7. 7 vezes 2 é 14. Fica 4 e vai 1. 7 vezes 1 é 7, com mais 1 dá 8. Então, 12 vezes 7, ou 7 vezes 12, dá 84. Aqui ficamos com 84. Então, numa multiplicação de frações, para obter o produto, basta você multiplicar os numeradores para obter o novo numerador e os denominadores para obter o denominador aqui do produto. Então, simples assim. Agora, você, se quiser, pode simplificar essa fração. Você deve estar percebendo que é possível simplificar essa fração dividindo tanto o numerador quanto o denominador pelo número 2, já que 6 e 84 são divisíveis por 2, é ou não é? O 6 termina em 6, é divisível por 2. 84 termina em 4, é divisível por 2. Quanto que dá 6 dividido por 2? Você vai dizer que dá 3, até porque 2 vezes 3 dá 6. Quanto que dá 84 dividido por 2? Essa é um pouco mais difícil, mas vamos fazer de cabeça. A metade de 80 é 40, a metade de 4 é 2. Então, 40 e 2. Perceba que ainda podemos simplificar a fração. Professor, vamos simplificar por quanto? Vamos simplificar agora por 3. 3, claro, é divisível por 3. Mas 42, como é que eu sei que é divisível por 3? Ah, rapaz, aí é interessante. Você soma os algarismos, ó. 4 mais 2 não dá 6? Dá. 6 é divisível por 3? É. Então, 42 também é divisível por 3. Esse é o critério de divisibilidade por 3. Um número natural é divisível por 3 quando a soma dos seus algarismos dá um número divisível por 3. No caso, a soma aqui dá 6. 6 é divisível por 3? É. Então, esse cara aqui também é divisível por 3. Então, vamos começar por cima, né? Que é mais fácil, né? Vamos começar aqui por cima. 3 dividido para 3 dá quanto? Dá 1 para cada professor. Exatamente. E 42 dividido por 3? Ixi, professor, não sei não, ó. Vamos fazer a divisãozinha aqui, ó. A gente aprende a dividir, é para isso mesmo. Vamos dividir 42 por 3. Já dá para começar pelo 4, né? A gente olha para o 4. Qual o número de 0 a 9, que vezes 3 dá perto de 4 sem passar? É 1, professor. Uma vez 3 dá 3, e 4 tira 3, sobra 1. Para continuar, baixa o próximo algarismo, forma-se o número 12. Qual o número de 0 a 9, que vezes 3 dá perto de 12 sem passar? É o 4. 4 vezes 3 dá 12. 12 menos 12 não sobra nada, divisão exata, como a gente esperava. Então, 42 dividido por 3 dá 14. É claro, se você quisesse, você podia se contentar com essa resposta aqui. Mas a gente prefere trabalhar com números menores. Então, normalmente, a gente simplifica a fração. Mas tem como a gente fazer isso de uma maneira melhor, professor? Tem sim. Quando a gente tem uma multiplicação de frações, aqui eu repeti a mesminha, ó, a gente pode simplificar antes de multiplicar logo. Como assim, professor? Da seguinte maneira. Vamos simplificar aqui, ó. 3 e 3, ó, a gente pode simplificar esses caras aqui, o numerador de uma fração com o denominador da outra na multiplicação. Pode? O 3 por 3 dá 1, 3 dividido por 3 dá 1, 3 dividido por 3 dá 1. A gente observa que 3 é um divisor comum, tanto desse quanto desse aqui. Agora, 2 e 4, existe um divisor comum? Claro, o próprio 2. Então, a gente pode simplificar esse 2 e esse 4 por 2. O 2 dividido por 2 dá 1.
E o 4 dividido por 2 dá quanto? 4 dividido por 2 dá 2. Então, em vez de trabalhar com esses números que a gente riscou, a gente trabalha com esses números aqui, ó. Tá certo? Que são números menores, são melhores da gente trabalhar. Quer dizer, professor, que eu vou simplificando antes de fazer a multiplicação? Exatamente. Olha o que que sobra. Uma vez 1 dá 1, uma vez 1 dá 1. Então, o numerador é 1. E aqui embaixo, ó, uma vez 2 dá 2 e 2 vezes 7 dá 14. Então, encontramos o mesmo resultado sem ter que fazer essas operações aqui. A gente simplificou antes. Professor, posso fazer isso? Pode. Sempre que você tiver uma multiplicação de frações, você pode simplificar dividindo um numerador e um denominador por um mesmo divisor comum. Dividindo o numerador e o denominador pelo mesmo divisor comum. No caso que a gente dividiu esse por 3, ambos por 3, e aqui a gente dividiu esses dois, ambos por 2. Então a gente simplificou antes de fazer a conta. Fica mais prático? Eu acho que sim. Vale a pena simplificar. Se você gostou deste vídeo, deixe o seu like, é muito importante. Deixe uma carinha sorrindo se você entendeu tudo direitinho. Se você quiser ter aulas particulares comigo aqui em Fortaleza, o telefone é 987265376. Então, se você quiser ter aulas particulares em domicílio, eu vou até você. O telefone é esse aqui. O professor é o professor Demócles Rocha. Gente, eu agradeço a todos vocês que acompanham os vídeos do nosso canal. Se você curte mesmo nosso canal, compartilhe os vídeos para que a gente possa ajudar mais pessoas e também para que o nosso canal possa crescer. Gente, um abraço e até a próxima. Tchau!